cabe a mulher. Vai, carinha, para a esquerda, cara. Esquerda, esquerda, cara. Pra cá. Era, né, Carlinhos? Era. Tem que girar muito pra chegar onde tá o carro, doido. Parece não. Parece não, mas é longe. Esse pedaço aqui pra chegar na pista, caramba. Não, chega rapidinho, pô. Rapidinho, a gente chegou naquela entrada ali, cara. Bota pra torar! Bota pra torar, meu filho! Bota pra torar, meu filho. Ela de vaca.